Mas os 15 que eu matei eram os mais fortes. O que importa é a qualidade. É, você não matou os mais fortes, você matou aquelas ervas daninhas e eu. Acabei de matar uma erva daninha. Ela morre com alguns tiros, tá, papai? Se morre só com alguns tiros, eu nem quero matar. Por isso que você mata. Eu quero matar os que morrem com bastante tiros. Aí você morre. Eu queria que eu mais morro, meu lindo. Papai. Aperta start. Caraca, eu matei mais vezes, só que você... Onde que você viu onde que você matou e quanto eu matei? Ah, se apertar esses dois quadradinhos. Não, não vou apertar. Ah, você mal. Para ver como é que é. Pou! Ó, a porta irrombável, mamãe. Acabei de dar um socão nela. Granada! Oh. Oi. O seu time. Acabou as flores corintianas? As florzinhas? Corintiano! Aê, garantia! Acabou os corintianos? As florzinhas? Não tem mais florzinha? Não tem mais corintiano pra matar aqui? Papai, para, caraca, eu tenho escrito, tá? Hã? Tenho escrito que é com ti, corintiano, tá? Onde está escrito? Ah, meu caramba. Ah, França, cadê as florzinhas? Tá lá no braço das florzinhas, que você tá falando, né? Papai, vou começar uma horda. Vai bilim, vai campim. Ó, mais corintiano, mano. Ó o escudinho, aqui, ó. Bi, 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 bum. Quase me deu tiro. Oh, morri. E eu que tô aqui, eu vou gritar uma capoeira. Porque tá foda. Tem dos dois lados. Faleceu. Eu sou super miolos. Tan, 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 tan. Nem se voar, caralho. Tan, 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 tan. Ele passou seu time. Lol. Lol, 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 lol. Boa! O que está voando? Sou eu. Aí eu tenho que continuar fazendo. Eu sei se é do... das flores. Papai é meu Hadouk, ó. Papai é meu Hadouk, ó. Hadouk. Papai, eu sou super miolos. E miolos significa eu sou super fino. Ó, uma planta, ó. A planta é um miolo. Porque os que os zumbis não têm é miolo, né? Nó, o zumbi tomou na cara. Não tem mais corintiano? Caramba, ó, se joga na água. Dentro da água tem corintiano. Sério, logo deve estar morto. Ah, papai. Não, tá quentinha a água, vai, papai.
Fala, papai, se joga na água. Lá dentro tem. Vai, papai! Você tá tão preocupado com você? Ele é um robô do nosso time. Só. Eu ia perder meia hora com ele. Cadê as pipas? Agora eu vou matar só o Palmeiras. Cadê as Mata os argentinos. plantas? Rapaz, do Hulk. A gente está na nossa base. Vamos ver se tem alguém na nossa base. Aqui ele é um robô. Pra onde que eu tenho que ir pra matar alguém? Na base das plantas, velho. Aí, onde que ela fica? Não sei. Você tá sendo de bastante ajuda pra mim. Tá bom, então. Então eu não tô indo planta, fica me matando, então. Verdade, não tem planta? I believe I can fly. Se matar, eu morro. Esse lado que eu tenho que ver ou não? Tô olhando errado. Não, você tá indo pra sua base. Hã? Tá indo pra sua base. E pra onde eu tenho que outro lado? É, né? É, vai, peraí, vai, vai, que é sua, Tafarel. Vai, o portão principal, querendo já. Papai, daí não, né, na vez, jogadão. Tô vendo o portão pra mim. Nossa, eu tô expulsando fuzilado aqui, né? E o papai me fuzilando também. Capoeira dele. Eu matei ela. Eu continuo matando ela. Você é da sua base, então. Você é planta agora, Dor? Não, sou zumbi. Sou zumbi. Om, nom, nom. Matei o papai comido. Matei o papai comido, papai. Agora tem pra cá, né? Não é isso? Uhum. O papai fugindo do filho, né? Tipo, eu tô com sono de carne livre, o papai não sabe. Matei o papai de novo. Ah! Acho que pra mim já deu, viu? Então, galera, vou ficando por aqui, né? Então. Valeu, galera. Obrigado, viu?